E falando ainda de carnaval, né? Se tem carnaval aqui no Brasil, tem gente de fora vindo para curtir a festa, né? O turismo internacional aqui no Brasil cresceu bastante no ano passado, agora, nessa época de carnaval, então a expectativa é de aumentar mais ainda, não é? No ano passado, Roberto, o Brasil bateu recorde no turismo internacional, superando 2014, quando o país sediou a Copa do Mundo de Futebol. Em 2023, foram quase 35 bilhões de reais injetados na economia por turistas que vieram ao Brasil. Também foram recuperados os índices pré-pandêmicos na entrada de turistas internacionais, com a marca de 6 milhões de visitantes. E para este carnaval, a Embratur espera mais de 200 mil estrangeiros. Isso significa geração de empregos, renda e crescimento da economia. Veja na reportagem. Ah, o carnaval! A festa mais popular do Brasil chegou! Avenidas, passarelas, em todos os cantos do país, a folia movimenta multidões e a economia. Este ano, o carnaval deve movimentar 9 bilhões de reais, 10% a mais que no ano passado, quando registrou 8 bilhões de reais e acima dos 8 bilhões e meio de reais de 2020, ou seja, ultrapassando o valor do período pré-pandemia. O levantamento também aponta crescimento em todos os estados. São Paulo concentra a maior fatia financeira com 16 bilhões de reais, seguido do Rio e Minas Gerais. Aumento do faturamento e também das contratações. A expectativa é gerar mais de 70 mil empregos só no setor de serviços. A Associação Brasileira de Bares e Restaurantes projeta um crescimento nos lucros de até 15% nas principais capitais. 4 em cada 5 bares e restaurantes pretendem abrir no carnaval, ou seja, a grande maioria dos bares e restaurantes vai abrir no carnaval para aproveitar a festa, e 75% desses que vão abrir pretendem ter uma melhora no faturamento. Com a melhora da economia, o consumidor deve gastar mais. E não são apenas os brasileiros. O turismo internacional também deve crescer. No ano passado, o país registrou o recorde de 35 bilhões de reais, valores que superam 2014, quando o país sediou a Copa do Mundo de Futebol. Quando o turista internacional vem para cá e gasta aqui, isso significa emprego e renda. E emprego e renda para uma cadeia muito democrática, porque o turismo é o vendedor do mate na praia do Rio de Janeiro, é o motorista do táxi, é o motorista do Uber, é o garçom, é o dono do restaurante, é o dono do hotel. É uma cadeia muito democrática, é uma cadeia ampla. Este ano, mais de 200 mil turistas estrangeiros devem desembarcar no Brasil durante o carnaval. Na quinta-feira, ministérios de portos e aeroportos, turismo e a Embratur assinaram acordos para ampliação da malha aérea internacional. O evento no Aeroporto Internacional do Galeão, no Rio, também foi de recepção para quem estava chegando. Uma surpresa a mais para este casal que veio do Chile aproveitar o carnaval brasileiro. Sempre hemos visto Brasil como um país muito grande, muito alegre, com muita cultura musical, muita cultura de fiesta, de muita sensação como de alegria.